Paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Esté, capítulo de número 10 e versículo de número 1, que diz assim: Depois disso, o rei Assuero impôs tributo sobre a terra e sobre as terras do mar. Quanto aos mais atos do seu poder e do seu valor, e o relatório completo da grandeza de Mardoqueu, a quem o rei exaltou, porventura não está escrito no livro da história dos reis da Média e da Pérsia? Pois o judeu Mardoqueu foi o segundo depois do rei Assuero, e grande para com os judeus, e estimado pela multidão dos seus irmãos, tendo procurado o bem-estar do seu povo e trabalhado pela prosperidade de todo o povo da sua raça. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por essa palavra. Aqui nós vamos compreender, nós vamos observar que aquele que anda com Deus, aquele que não nega ao Senhor, aquele que é fiel a Deus, independente de quem está se levantando, independente de quem está falando, independente de quem está decretando o mal, sempre recebe vitória. Você vai observar que o rei Assuero foi usado para abençoar, para prosperar a vida de Mardoqueu. Mas nós observamos que Mardoqueu foi próspero, Mardoqueu foi abençoado, porque Mardoqueu não negou o nome do Senhor, porque Mardoqueu se manteve fiel, aleluia, diante das afrontas, diante das perseguições, diante dos decretos que Amã fez para a destruição do seu povo e até mesmo da sua própria vida, porque você vai observar que Amã, ele tentou não somente contra a vida do povo judeu, mas também contra a vida de Mardoqueu particularmente. Ele fez uma forca para Mardoqueu, mas a Bíblia diz que esse Mardoqueu não se amedrontou. Eu não sei o que você está passando, o que você está enfrentando, mas o meu Deus, o nosso Deus e o teu Deus diz através dessa palavra: não é para você ter medo, não é para você ceder, porque se você ceder, você não vai viver a honra. Se você ceder, você não vai viver a vitória. Se você ceder, você não vai ver a bênção, a benevolência de Deus sobre a tua vida. Porque havia uma bênção de Deus sobre a vida de Mardoqueu. O Senhor estava prosperando, irmãos. Porque quando Deus quer, Deus usa quem Ele quer. Deus usa reis pagãos. Deus usa ímpio. Deus usa corvos para sustentar. Deus usa Nabucodonosor. Deus usa Assuero. Deus usa qualquer um, faraó. Ele usa qualquer um para abençoar o seu povo. Ele está dizendo para você: eu sou o Senhor que estou movendo corações ao teu favor. Eu sou o Senhor que estou movendo corações de pessoas para se agraciar de você, para te abençoar. Mas você precisa permanecer na posição. Mardoqueu não saiu da posição. Declare comigo: eu não vou sair da posição e serei honrado. E serei honrada. Aleluia. Porque você não vai sair da posição. Aqui nós aprendemos que quem não sai da posição, Deus honra. O livro de Esté termina com uma honra de Mardoqueu, homem que não saiu da posição, homem que não desistiu diante das afrontas, homem que não desistiu diante dos decretos, das perseguições, mas que continuou firme com Deus de Israel, com Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. Por isso o Senhor o honrou, aleluia, ali na Pérsia, e Deus está dizendo para você: eu estou te honrando, porque você resolveu se manter firme. Porque você resolveu se manter de pé diante de afrontas, diante de lutas e dificuldades. Deus está dizendo para você: não cede agora. Continua fiel, continua na posição. A irmã, porque é muita luta. A irmã, porque é muita perseguição. A irmã, porque fizeram uma forca para mim. A irmã, porque fizeram um decreto para a destruição da minha casa, da minha família. Deus está dizendo para você: continua firme. Mardoqueu continuou firme. Mardoqueu não parou por causa das afrontas. Mardoqueu não parou por causa das perseguições. Mardoqueu não parou por causa, aleluia, dos decretos, por causa daquilo que Mardoqueu, a mãe estava fazendo contra a vida de Mardoqueu. Mardoqueu continuou firme, irmãos. Ele continuou firme na sua fé, adorando somente o seu Deus, não se prostrava diante de Amã. E ele não cedeu à pressão. E através dessa palavra, Deus está dizendo para você: não ceda à pressão. Não sei que pressão você está vivendo, mas o Senhor diz através dessa palavra para você: não ceda às pressões. O inimigo quer fazer você desistir, quer fazer você parar, quer fazer você retroceder. Aleluia. E o Senhor está dizendo: aquele e aquela que não cede às pressões é honrado. Aquele e aquela que não cede às pressões, aleluia, recebe honras que humanamente falando era impossível. É impossível. Porque você vai observar que a honra que Mardoqueu recebeu dentro da Pérsia, humanamente falando, era impossível.
Mas Deus, ele gosta de fazer assim, ele gosta de confundir. E eu vejo Deus confundindo pessoas a teu respeito. Mas você precisa fazer como Mardoqueu, continuar firme, continuar fiel ao Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, nosso Deus, somente o adorando, engrandecendo e exaltando o nome dele, dizendo que ele é bom, que ele faz, que ele é grande, que ele é, e que você não vai se prostrar diante de Amã, porque tem dificuldades que são como Amã, elas querem fazer com que a gente se prostre e nunca mais se levante, elas querem fazer com que a gente desista daquilo que Deus tem para nós. Mas através dessa palavra, Deus te garante que Ele está com você como Ele esteve com Mardoqueu. Como Amã não tocou em Mardoqueu, aleluia. Os teus inimigos não tocarão em você. Aqueles que estão fazendo forca, que estão fazendo decretos, que estão pegando teu nome, que estão pegando tua foto, que estão fazendo mal contra você, não vão ter êxito. Mas você precisa se manter de pé. Você vai observar que Deus não isentou Mardoqueu de passar por dificuldades. Deus não isentou Mardoqueu de passar lutas, mas Deus deu vitória. Deus não te isenta de viver algumas dificuldades, algumas lutas, mas Deus já decretou a vitória. Basta você crer. Basta você confiar. Basta você acreditar e perseverar naquilo que Deus já liberou sobre você. Deus honrou Mardoqueu dentro da Pérsia. Deus assentou ele entre os príncipes. Mas se você ler a história, você vai observar por quê? Porque esse homem se manteve fiel diante do Senhor. Esse homem continuou crendo diante das perseguições, diante de decretos de morte, diante das afrontas. Ele continuou crendo, somente se prostrando ao Deus dos céus. E Deus honra, irmãos, aqueles que honram a Ele. Deus honra aqueles que conseguem colocar Ele, ó, acima de todas as coisas, porque a melhor coisa que existe é colocar Deus acima de tudo e de todos. Porque todas as vezes que cremos em Deus com toda a nossa fé, que cremos em Deus com toda a nossa perseverança, que cremos em Deus com toda a nossa convicção, o milagre acontece. Deus está dizendo para você não retroceda, continue na posição. Você entrou aqui pensando, eu vou, eu desisto, eu continuo, eu vou, eu paro. E Deus está dizendo, vai, continua, não desiste. Pois tem vitórias que já foram liberadas, pois tem vitórias que já foram decretadas, mas você precisa somente confiar. Você precisa somente crer, perseverar, ter a certeza e a convicção de que Deus fará o impossível acontecer, porque o possível quem faz são os homens, mas o impossível quem faz é Deus. Foi Deus que colocou Mardoqueu entre os príncipes, foi Deus que honrou ele dentro da Pérsia, porque ele perseverou, porque ele continuou fiel. Porque ele creu no Senhor e não cedeu às afrontas de Amã e não cedeu às maldades de Amã. Deus está dizendo: não ceda agora. Continue firme, porque a tua vitória já foi decretada. Continue firme, porque Deus faz o impossível acontecer para dar vitória para a tua vida. Ele está dizendo para você: como eu estive com Mardoqueu, eu estou com você. Basta você crer e confiar, pois eu, Senhor, te honrarei, não importa onde você esteja. Se você crer, declare amém, que Deus te abençoe.